Para mim, as férias são realmente memoráveis quando a gente faz algo diferente. Fomos a St. Petersburg para fazer algo mais do que compras. Primeira parada, o famoso Museu do Dalí. Aqui está a maior coleção do artista fora da Europa. Primeiro que tudo me encantou, assim, eu gostei de tudo. Desde que eu cheguei, primeiro que você se sente como se tivesse... Me lembrou muito Paris, o Museu do Louvre. Tem uma hora que você coloca o áudio. Eu acho uma coisa muito importante, porque é uma maneira de você ir entendendo todas as obras. Agora, eu achei que a parte mais legal foi quando eu coloquei o óculos de realidade virtual e você realmente está dentro da obra do Dalí. Quem imagina que em St. Pete tem um mega museu desse? Ninguém imagina. Eu entrei no labirinto e eu realmente pensei que fosse um labirinto, uma bobeirinha assim pra criança. E eu fiquei perdida. E como ninguém sobrevive sem comer, é hora do almoço. E depois de um almoço delicioso, um belo passeio pelo downtown. Definitivamente voltaremos a St. Pete, Flórida, além do sol.